gente. Obrigada pela companhia, você que está com a gente aqui na tela da Rede TV e também pelas redes sociais da Rede TV e da Caixa. Olha, hoje segunda-feira, você descansou o final de semana, tá bem humorada. Agora vamos acompanhar sorteio, gente, da Quina, concurso de 5.866. Tomara que você tenha feito uma boa aposta, porque o prêmio principal é de R$620.515,83. A gente tá aqui no Espaço da Sorte, na Avenida Paulista, e nossas auditoras populares que já acompanharam todos os procedimentos prévios e vão validar os sorteios de hoje, são elas, Maria dos Reis e Cleusa de Oliveira, boa noite. Obrigada, viu, por terem vindo. E agora sim, chegou a hora. Você está com a aposta em mão, pensamento positivo. Nosso primeiro globo já está aqui preparado. Bolas posicionadas. Valendo! Lembrando que são 5 números. A primeira bola já está aqui. Número 48. Quem sabe você começa a semana ganhando esse dinheirão, hein? 63 é a segunda bola. Vamos para a terceira sorteada, número 14. Faltando duas bolas. Esse é o número 16. Quinta e última bola do sorteio da Quina de hoje. Número 30. E aí, como é que foi a sua aposta hoje? Conferindo as dezenas. 48, 63, 14, 16 e 30. Nossas auditoras confirmam os números sorteados? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Daqui a pouquinho, pelo site da Caixa, você pode conferir as apostas vencedoras, de onde são as apostas, ou se o prêmio acumulou. Falando em prêmio acumulado, gente, sabe que a Mega Sena tá acumulada, né? Tem prêmio estimado em R$120 milhões. E olha, você, apostador, ganha uma oportunidade extra para concorrer aos prêmios milionários da Mega Sena a partir de amanhã. A Caixa realiza a Mega Semana Milionária, com 3 sorteios. Amanhã, dia 31, quinta-feira, dia 2 de junho e também no sábado, dia 4 de junho. Então aproveita, porque você pode ser o próximo ganhador, o próximo milionário, e a gente está aqui torcendo por você. Obrigada pela companhia. Lembrando que os próximos sorteios da noite você acompanha pelas redes sociais. Um beijo e até amanhã.